Ah! Então vamos lá, o acidente agora. Coloca o acidente no ar. Junto ao corpo, uma mochila com documentos e papéis em nome da vítima, Lao Tse Vinícius de Amorim Shimomura, de 23 anos de idade, residente na rua Monsenhor José Aires, no Abolição 4, em Mossoró. O rapaz trafegava na RN-015, em uma moto Trax, quando foi colhido por um caminhão caçamba de duas composições carregado com brita, nas proximidades de Baraúna. O acidente aconteceu por volta das 11h30 da manhã. A gente veio averiguar, localizamos a vítima que estava em óbito, estacionou o ITEP. A gente está fazendo algumas investigações para descobrir qual o veículo atropelador. O motorista do caminhão disse que viu a vítima em movimento pelo acostamento da via, mas não percebeu a colisão. Ele seguiu viagem e só tomou conhecimento do acidente quando foi parado pela viatura dos policiais de trânsito. A carreta dessa chama bitrem, né? Bitrem, a carreta que puxa uma outra carroceria, um outro carreto. É, e infelizmente o cara no Atrax aí não teve, olha aí o tamanho da carreta, não teve como nem saber que matou o cara. Bateu na lateral, o cara vai embora. E um cara novo aí, morava na Abolição 4. Aí a família hoje deve estar chorando com certeza a perda do seu filho.